Olá pessoal, já voltando do nosso comercial, já estou em outro ambiente. Hoje nós estamos conversando com a Roselaine Oliveira. Ela é fisioterapeuta e nós vamos conversar sobre um assunto muito bacana. Tem uma orelhinha aqui. Você já pensou, assim, colocar piercing? Vai muito piercing aqui, viu? Tudo bem contigo, querida? Tudo bem, Que Tamires? bom ter você aqui. E explicar um pouquinho pra gente a respeito de um método. Eu não sei se eu falo método, mas acho que é um método, né? Porque é o que é a medicina tradicional chinesa, porque isso aqui é um método chinês. Chinês. Isso, na verdade, a auriculoterapia que nós vamos focar mais, né, nesse assunto hoje, nós temos ela tanto na ideia chinesa quanto francesa, tá? Então nós temos aí várias ramificações. A gente ouve muito falar assim, quando você vai fazer uma busca, né, ali digitar, porque hoje tudo, né, a gente faz as Sim, buscas está na mão, digitando. né? Isso, auriculoterapia, o que é auriculoterapia? É muito comum você encontrar, é um microsistema da medicina chinesa. Tá? Realmente é, mas ele não é o único da medicina tradicional chinesa. Ok? Auriculoterapia. O Isso. nome é comprido e interessante também. Mas, bom, o que são práticas integrativas? Tem umas perguntinhas aqui para ela, né? A curiosidade também é bastante. Eu sempre falo que sou muito curiosa, então a gente monta as perguntas. Às vezes a gente pede até para o entrevistado passar algo também, porque nem tudo a gente sabe. Mas vamos falar o que são práticas integrativas. Eu gosto muito de entender a palavra integrativa, Isso integrar, é né? Fazer integrar parte. e forte. Faz parte, Faz né, do parte. meio. Então, do meio de quê? No meio Tá? de Do meio quê? da saúde, né? Então, faz parte. As técnicas integrativas, elas vieram numa evolução crescente. Hoje está entrando, né, com tudo, realmente. Mas assim, há um tempo atrás eram técnicas complementares, técnicas alternativas. E aí foram vendo que as nomenclaturas não se encaixavam, né? Aí chegou a essa alternativa aí, né, que foi estudada e ficou como terapias integrativas, porque realmente elas se integram ao sistema de saúde, tá? Isso é muito importante, ela faz parte, ela está no meio. E é verdade, medicina tradicional chinesa. E ela faz parte da saúde, né? Porque muitas pessoas, quando falam assim, ó, por que que você não vai lá fazer uma auriculoterapia? O que que é isso? O que que é esse palavrão? É coisa de Deus ou não de Deus? As pessoas pensam um monte de coisas. Isso. Infelizmente pensam. O que bicho é esse? Isso. Explica um pouquinho pra É gente. muito importante, eu falo que eu estou muito feliz de estar aqui, Eu porque, também. né, por poder falar um pouquinho mais, levar um pouquinho mais de conhecimento para as pessoas, algo que está chegando, né, de forma tão grande assim no nosso país agora, porque, né, nos países orientais já é algo bem conhecido, bem popular, mas aqui causa essa polêmica que você falou agora, Mas é tá? verdade, É, gente. causa essa polêmica porque nós temos, é claro que nós temos várias ramificações, vários métodos diferentes, você usou bem, tá? Quando a gente integra a auriculoterapia à medicina chinesa, nós falamos de uma técnica da medicina chinesa. Quando nós falamos de um método, nós estamos falando de algo que envolve várias técnicas. Então, é correto falar tanto método como técnica, desde que se encaixe ali dentro do Método e técnicas. método e técnica, né? Se eu falar Tudo certo. É uma técnica da medicina chinesa, mas a auriculoterapia avaliativa é um método. É um pouco Bacana, né? complicado. Ela é tão linda, né? Ela explicando assim fica mais linda Mas olha, não ainda. tem nada a ver com essa questão, é de Deus, não é de Deus. Eu tenho algumas lives, inclusive, com pastores, né, falando a respeito. Precisa acreditar, não precisa acreditar para funcionar, não precisa acreditar, porque nada mais é que estímulos em terminações nervosas no pavilhão auricular. Tá? E essas terminações nervosas se correspondem com uma parte no corpo. E quando faz o estímulo na terminação correta, aquela parte vai receber o reflexo imediato. Independente, eu não preciso crer, a minha, né, anatomia está aqui, prontinha, nasceu assim. Eu tenho as terminações nervosas, então elas vão funcionar e vão levar a mensagem. Que na verdade, o nosso corpo, no nosso corpo, cada ponto corresponde ao. Isso. E ela trouxe essa orelha, gente.
Eu estava brincando que ela trouxe essa orelha de silicone, mas ela vai explicar. Mas qual é e qual a origem da auriculoterapia? Então, isso, nós vamos explicar direitinho isso aí, isso, e depois você vai falar da orelha. Isso, até porque é bem polêmico, tá? Quando a gente fala origem da auriculoterapia, há uma disputa entre as escolas chinesa e francesa com relação à origem. E eu acho muito importante quem é profissional na área sempre estar atento ao que realmente é, né? A auriculoterapia é uma nomenclatura dada por Paul Nogier, né? Um médico francês que desenvolveu aí a primeira cartografia auricular. Ah, então isso aconteceu por volta de 1956. Então não tem uma origem da, né, ali chinesa, a nomenclatura. E aí quando os chineses viram a primeira cartografia que Paul Nogier desenvolveu, tá? Então eles que já trabalhavam com a técnica de usar os pontos de pavilhão auricular tanto para diagnóstico quanto para tratamento, eles, opa, né? A gente não tinha ainda visto a orelha como um feto invertido, tá? Que foi a ideia do Paul Nogier, né? Ah, então aqui nós temos cabeça, colunas, pernas, órgãos internos. Tá? Então, quando eles pegaram essa ideia, eles acrescentaram os pontos que eles já trabalhavam na época e fizeram a cartografia chinesa também. Aí surge essa confusão de duas escolas. Então, a origem da nomenclatura é francesa, tá? Mas a origem, os achados... Eu achava que era chinesa. É, aí quando você vai, mas quando você vai pegar os clássicos chineses, então os escritos mais antigos do uso da técnica vêm da China. Ah, vários povos da antiguidade usavam, o antigo Egito, antiga Grécia, enfim, mas o escrito mais antigo está na China. Qual que é a tua origem? Você tem um sotaque diferente. Olha, todos me perguntam isso, eu sou uma mistura de tudo. Eu tenho uma origem russa, misturada com italiano, né? Morei um tempo no Paraguai e vim parar no Brasil, então misturou tudo. Ela tem um sotaque gostoso, né? Assim, de ouvir. Porque quem trabalha com isso, né? Esses terapeutas, fisioterapeutas, tem uma orelha grande e vários pontos, né? Daí, aconteceu comigo. Deu uma intercorrência comigo e eu fui fazer... essas coisas todas, e eu achei muito interessante, porque tem agulhinhas, sim, nós temos, tem cristais, isso ela já está por dentro do assunto aí, gente. Na verdade, popularmente assim, a sementinha mais usada. Semente. Tá? Quando você pega uma pessoa que não conhece muito do assunto, vai falar, aquela técnica que coloca a sementinha na orelha. Mas é sementinha, tem agulhinha e nós tem cristais. A semente foi o primeiro material que chegou até nós. É o comum. É o mais popular, o mais barato, porém... que com mais contraindicações. Então ele é mais usado em ambulatórios, né? Quando vão dar curso para uma turma muito grande, enfim. Sim. Porém é um material que a gente tem que ter um cuidado com ele, tá? Porque em algumas situações ele pode piorar o quadro do paciente. Viu? Não é porque vamos fazer assim, um método que a gente acha que é simples, que é natural, que não possa fazer mal. É isso mesmo, é isso mesmo. Imagina que eu vou tratar uma dor na coluna, porque eu trabalho com várias técnicas, né, medicina chinesa, então ela incorporada de várias técnicas diferentes, tá? Então entra desde a fitoterapia, dietoterapia, né, então tem algumas massagens, a acupuntura, que é a mais popular, né, das técnicas. Foi assim que eu descobri. Isso. Foi feito na minha orelha. Isso, mas enfim, tá, vamos pensar que eu vou colocar um tratamento de coluna, eu vou optar pela aurículo, que é uma resposta muito mais rápida. Esse método é seu, né? Isso. A auriculoterapia avaliativa. Avaliativa isso, é tua. Isso. É uma ramificação aí fundamentada nos princípios da medicina chinesa. Viu só? Viu como a mulher está bem avançada? Ela tem o método dela também. Isso. Mas como eu estava te falando, vamos tratar a coluna com sementinha. Você coloca a semente e a dor foi embora. E aí o terapeuta fala, ai, que alegria, olha só, a dor foi embora. Mas aí começa sudorese,
eleva a pressão arterial, o paciente começa a perder sono e ele não consegue, talvez, vincular que a semente fez uma elevação da temperatura no corpo. Ah, então, pressionar a terminação nervosa vai pressionar, a dor vai melhorar, mas depois pode vir consequências. Agora, a auriculoterapia paliativa é o método seu. Isso, isso. O que levou você a ter o seu método? Ver o quanto precisava de um olhar um pouco mais profundo nessa área. Ah, eu tive logo no começo, eu sei que a história de muita gente é de muita dificuldade, né? Mas eu, com 6 meses atuando na área, eu já atendia em média de 104 pacientes, enfim. Então, eu tive essa vantagem de ter muitos pacientes na minha mão durante um mês, muito, né? Eu tinha uma agenda lotada, atendia também no Mato Grosso do Sul, atendia aqui em Moarama, então tinha essa agenda muito lotada. E eu comecei a olhar que a orelha tinha muito mais do que só o que estava por aqui, né? Começando a pesquisar os clássicos chineses, também comecei a ver que já havia alguma ideia nesse sentido do diagnóstico, porque é muito focado em protocolos prontos a auriculoterapia. Foi inserida assim para nós, foi trazida dessa forma, né? Olha, se você está com dor de cabeça, você coloca tal ponto e tal ponto. Sim, foi isso que eu sabia. Ah, se você está com fibromialgia, quais pontos para fibromialgia? Esse, esse, esse. Ah, não, vamos pensar bem. Cada pessoa, vamos pensar uma fibromialgia, que é mais popular, vem da mesma origem? Está alterando a mesma coisa no organismo daquela pessoa? Se eu atender 10 pessoas com fibromialgia, eu tenho certeza que vão sair 10 combinações de pontos diferentes. Porque eu vou ver a necessidade de cada pessoa. Não repete pontos. Não. Aí o que é a auriculoterapia avaliativa final, né? É observar a orelha, ver os sinais que a orelha traz, as alterações que tem na orelha, e essas alterações elas nos trazem uma informação para diagnóstico. Então, isso que eu comecei com o olhar. Comecei a fazer as anotações, as pesquisas, né? Olha, o paciente com uma queixa assim está com alteração aqui nesse ponto. Né? O paciente com uma queixa é isso. Tem que ser especialista da situação, viu, gente? E aí a gente vai muito fundo. Hoje, né, eu tenho 2 níveis desse curso, tá? Então tem o nível 1.0, onde os meus alunos eles aprendem a avaliar o pavilhão auricular, fazer todo o diagnóstico. Então faz a anamnese, gera um diagnóstico através das informações das orelhas, né? E a partir daí o tratamento, de forma personalizada. Cada pessoa vai ter o seu tratamento conforme a sua necessidade, sem aqueles protocolos prontos. Tá? E aí o nível 2.0 é um aprofundamento em avaliação emocional. A orelhinha nossa, você vai ficar chocada agora, ela só não traz o nosso CPF, mas ela é um arquivo que vai registrando tudo. Alterações físicas e emocionais. Então nós estamos com as nossas orelhas mudando todos os dias. Ah, constantemente, nós não prestamos atenção, né? E aí as nossas orelhinhas estão alterando forma, cor, tá? Estão abrindo, fechando, constantemente. Isso. Agora eu te falo uma coisa, Rosilane. Quando houve a intercorrência comigo, vocês devem lembrar que eu fiquei com a minha boquinha torta, que uma dentista, né, que pegou um nervinho, né, da minha boca, eu fiz 3 tipos de terapia, tá? Mas eu vou falar dessa. Essa que me deu resultado. Pois é. Essa me deu resultado, colocando sementinha, agulhas, né, umas agulhas bem pequenininhas, né, agulha grande, viu, gente? Elas são minúsculas, mas é colocadinho. Semente, cristais e agulhinhas. Eu acho assim espetacular. Mas é. Que dá resultado mesmo. Eu já tinha feito há muitos anos atrás. Passei muitos anos sem fazer. E aconteceu o fato e foi recomendado. Uhum. E foi ótimo. Muito bom mesmo. Se você. Agora, nós podemos fazer isso em qualquer situação? Ansiedade, depressão. Maravilha, tá? Mas é como eu disse, a ansiedade vem de onde? De alguma coisa errada que está acontecendo com a gente. Alguma coisa errada. Alguns casos a gente tem ansiedade que vem de um medo guardado no rim, outros casos de uma mágoa guardada no coração, outros casos vem de uma raiva guardada no fígado,
Tá? Nós temos ansiedade que vem de preocupação, que gera alteração no baço, tá lá na casinha do baço. Gente, então, nós temos que ver realmente que tipo de ansiedade é essa, onde está a origem dessa ansiedade. E você então, consegue descobrir? Observando a orelha. Tudo na orelha? Tudo na orelha. Tudo na orelha. Então, assim, dá para fazer uma avaliação muito precisa, um diagnóstico muito preciso. Isso é muito interessante, é muito legal, porque daí você foge daquela neura. Nossa, será que eu estou colocando no ponto certo, né? Porque da mesma forma que a orelha traz essas informações para o diagnóstico, ela também informa onde ela precisa ser tratada. Uhum. Ah, então, eu estou aqui com alguns cristalzinhos, estou com stíper, né? Aqui, porque realmente, fiz uma cirurgia dentária. Ah, então deu um problema, começou a doer, enfim, olhei na orelha, fui direto onde tinha alteração, né? Na área correspondente, marca na hora. E aí você aplica o ponto onde tem alteração, aí é outra história, a resposta é instantânea. Ah. Puxa. Como estão perguntando aqui, está para fazer, faz nas duas orelhas ou numa só? No caso, seu ali que você está com dor. Isso, depende muito, porque eu vou precisar avaliar o paciente. Vamos pensar que um paciente chegou com cervicalgia, que é uma... Gente, na parte cervical, né, torcicolo, a gente libera instantaneamente. Há poucos minutos consegue liberar o movimento do pescoço. Aí eu vou fazer o teste, vou ver pinçando com os dedos, vou ver em qual das orelhas está tendo maior reflexo com aquela área. Tá, eu vou fazer de um lado, liberou 100%? Não, ainda tem um pouquinho. Opa, então deixa eu ver como está o outro lado, a gente termina de liberar pelo outro lado. Mas se liberar tudo de um lado só, eu não vou usar o outro lado também. Dá para fazer um lado só, então? Dá para fazer de um lado só, assim como dos dois lados, depende da necessidade de cada pessoa. Não tem como protocolar isso. Não Minha dá. Linda. Todos podem, então, ter acesso a isso, desde uma criança, um bebezinho. Bebezinho, sei, né? Mas de que idade, Desde que nasce. Desde que nasce? Desde que nasce. A criança que chora muito, por exemplo, Nossa. Né? Que não deixa os pais dormir. Vamos ver o que está fazendo essa criança chorar muito, né? Então, assim... Cólica. Tá? Pode ser uma cólica, pode ser uma dor no ouvido, pode ser... Sim. Né? Então, dentro da medicina chinesa, a gente tem o que diferencia a nossa ideia da chinesa com a nossa cultura ocidental é a fisiologia, como a gente enxerga, né, o ser humano nesse aspecto fisiológico. Uhum. E aí, alguns termos da medicina chinesa são um pouquinho incompreensíveis para quando a gente vai falar, mas vamos observar um bebê que tem uma elevação do yang, uma elevação de calor, tá? E aí isso pode estar causando uma agitação mental. A orelha vai mostrar isso, então eu vou trabalhar para reduzir essa elevação dessa energia quente, que é a energia yang do corpo. Ah, agora vamos pensar que esse bebê ele está chorando porque ele está num quadro de deficiência, ele está mais com um aspecto mais yin, é o frio que está ali, né, prejudicando o corpinho dele. Isso. Outra. Então a gente avalia certinho para tratar da forma correta. Ah, não é só pôr o pontinho em algum lugar. Infelizmente, eu queria chegar aqui e falar que é tudo muito simples. É simples, né? Mas eu posso, como profissional, ir muito mais longe do que só simplesmente fazer algo que eu vou te ensinar, por exemplo, fazer em casa. É diferente de eu trabalhar com forma profissional, certo? Sim. Em casa, você pode falar, eu estou com dor, né, na garganta e vou... Né, pressionar o pontinho, mas agora o profissional não, ele tem que saber de onde está vindo essa dor de garganta. Tá? Ele precisa tratar lá a origem do problema, né? Olha, estou com dor de cabeça, ok, pressiona esse ponto aqui, vai aliviar um minuto, você vai sentir um alívio instantâneo, tratei. Não, eu tenho que saber de onde está vindo a dor de cabeça para entrar com tratamento, isso é responsabilidade profissional daí. Nossa, gente, certo? A gente está aprendendo um monte aqui com ela, né? Agora, o que tem contraindicação? Vamos falar assim? Vamos direto na contraindicação, porque Vamos. Tudo que, né, quando eu sei o que eu não posso, o restante eu posso, não é verdade? Isso é muito bom. Eu acho que tudo pode, né? Não, não pode, tá? Então, por que que tem essa importância tão grande de você fazer de alguma forma um diagnóstico? Eu uso a orelha, mas tem outros métodos que vão usar outras formas para levar a fazer o diagnóstico, mas tem que ter o diagnóstico, senão eu não sei o que eu estou tratando e o que eu estou fazendo, né? Isso é muito importante. Não vai ter uma contraindicação, mas vai ter alguns pontos,
tá? Alguns materiais e algumas técnicas que não são viáveis para alguns casos. Por exemplo, gestante, eu vou dizer, atenda gestante se você realmente for um profissional que saiba fazer uma avaliação e saiba o que você não pode fazer com ela, porque o restante você pode fazer, né? Eu não posso ativar a circulação de um todo numa gestante porque eu vou movimentar, de repente, porque assim, ela tem um ser, né? Eu não quero causar, né? Eu não quero provocar uma circulação. É dois corações batendo, isso, como não disse. Quero provocar isso, eu não quero mexer em sistema endócrino. Então, nós temos o ponto endócrino na orelha, e aí quando eu falo isso, muitos pensam, ah, então não vou trabalhar o ponto endócrino. Não, todo o sistema, todas as glândulas que fazem parte do sistema. Tá? Então, não movimento isso, não trabalho região de útero, os acoplados, enfim. Tá? Mas no mais, nossas mamães podem ser muito beneficiadas com a auriculoterapia. Com certeza. Muito. Agora, a grávida, depende da situação, ela pode fazer e beneficia o bebê? Muito. Muito. Aí, tá, muito. Ah, você é mãezinha de primeira viagem, tá, que a gente muito. Fala, né? É. Algumas contraindicações também, eu peço para cuidar. Meio agitadinha, né? Nossa, ajuda pra caramba. Morrendo de medo de ser mãe. Dor nas costas, que é comum começar a aparecer, né? Dor na lombar, começa a enfraquecer um pouquinho, porque a gente usa muito da nossa energia vital para que o bebê, né, venha, e essa energia mora no rim. Tá? Na medicina chinesa, então todo esse paviozinho, essa herança que a gente traz genética de uma energia que você vai, né, ter para restabelecer sua saúde, mora no rim. E a gestante, ela usa muito dessa energia. Tá? Então, e esse rim, ele é a raiz da coluna na medicina chinesa. Problema de coluna, a gente tem que cuidar do rim. Tá? Então, lá. Enfim, mas nós temos várias contraindicações, então tem que tomar bastante cuidado com relação a isso. Assim, tem pessoas, às vezes, como a fisioterapeuta, ela não está assim pronta, formada, mas ela já vai atendendo e fazendo as coisas. Cuidado, isso. Procure uma pessoa que está preparada, está formada, que na verdade o estudo nunca para, né? Foi bom você falar isso, porque essa área é uma terapia livre. É uma prática livre, tá? Então não tem uma regulamentação, não vai ter uma fiscalização. Então nem todos os profissionais entendem o que estão fazendo. Tá? Nem todos os profissionais têm um certificado que está dizendo, olha, ele está habilitado a fazer o atendimento. Então fica esse toque aí para quem vai procurar as terapias, que não é tudo igual, né? Verdade. Ok? Até a hora que eu cheguei aqui, ela já estava me aguardando. Você dá palestra sobre o assunto? Também. Aonde que foi tua última palestra? Na Unicesumar ontem, tá? Fiz uma participação em uma aula, já fiz em outros lá, fiz em curso de medicina, fiz no curso de terapias integrativas. Olha agora. Só, gente, a importância. Isso. E é interessante porque, né, eles ficam, nossa, eu achei que era outra coisa. Teve uma situação aí também. Achei que dava para cuidar de tudo, assim, né? E que fosse dessa forma, que tem que ter esses cuidados, sabe? Então é muito interessante isso. Também, deixa eu ver. Participo de congressos, né? Tenho a Aurícula Intense anual, então já esse foi o terceiro ano que participei como palestrante no congresso. E ministro os cursos, enfim, tá? É uma mulher preparada, uma fisioterapeuta preparada para atender você. Para a gente encerrar, deixe todos os teus recados possíveis, fique bem à vontade. Tá, gente, olha só. Mais uma vez reforçando, tá? Quando forem procurar um profissional, realmente, né, faça uma pesquisa sobre a conduta desse profissional, acho muito importante, tá? Terapias não são todas iguais, não são todos os métodos iguais e nem todos os profissionais que estão habilitados aí para fazer o atendimento de forma correta. Tanto que a orelha, a nossa orelha, a minha orelha é diferente da dela, dela é a minha diferente com da certeza. Equipe, e assim com por diante. Com certeza, tá? Quem quiser aí me acompanhar, saber mais sobre o assunto, porque, nossa, isso aqui dá para, né, só falar sobre o assunto. Boa. Então, quem quiser me acompanhar, tá, pode passar o Instagram aqui. Claro, tá? Fique à vontade. Então, olha lá, @roselaineoliveira.auriculo. Vocês vão encontrar na minha bio todas as informações. Se quiser me mandar pergunta no direct também, está entrando em contato, retornando todos vocês. Tem muitas informações importantes para vocês a respeito da auriculoterapia, tá? E é só procurar por ela.
Você é de Moarama mesmo? Eu sou de Moarama, só não faço mais atendimentos. É? Ah, agora só ministro cursos na área. Mas você faz lives, tudo, né? Isso. Vão me encontrar no YouTube, é só digitar Roselaine Oliveira, vocês vão me encontrar em todos os lugares. Verdade. Aí. E procure acompanhar ela, que tem muita coisa boa aí para vocês aprenderem, se vocês são da área. É uma bela de uma professora, hein? Vale a pena. Obrigada também. Que Deus abençoe. Amém. Tudo de bom para você e sucesso. A minha gratidão, viu? Muito bom. Foi muito bom estar aqui com você. Se vocês gostaram do nosso bate-papo, já conhecem ela, já acompanham as lives dela, então entrem lá no YouTube, porque esta matéria dela está lá no meu canal no YouTube. Inscreva-se, dê um joinha e façam parte do meu canal. O nosso canal está crescendo bastante e lá tem muitas informações, milhares de informações. E uma é dela, que eu gostei muito de poder bater este papo e aprender com ela também. Dá vontade de já correndo lá e para ela fazer alguma coisa na gente, né? Isso é muito bom. Que Deus te abençoe e sucesso. Amém. Deus te abençoe também. Queres mandar perguntas para ela? Podem mandar lá para o YouTube, tem meu e-mail aí no rodapé do vídeo. Mande as perguntas, eu chamo ela de novo. Batemos um papo gostoso, descontraído, como esse aqui. Tranquilo, gente? Eu vou para conversar, volto já. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança para o Sicredi e concorra a 2,5 milhões em prêmios em dinheiro.